Eu sou o Paulo. Eu sou o Chico. Nós somos os irmãos Caruso. E vamos falar de planejamento em arquitetura. O planejamento é a base de toda obra. Mas calma, ainda não é dessa base que eu estou falando, e sim do pontapé inicial. Chico, você está muito literal. Vai, desenha uma folha de papel e escreve projeto. É por aí que tudo começa. É no projeto que se traduz os desejos do cliente, como segurança, economia, conforto, beleza. Em segundo lugar, vem a planta. Chico, você só pode estar de brincadeira. Não é essa planta que eu estou falando. A planta representa o espaço em formato gráfico, as dimensões e as características do lugar. E, por fim, vem a execução da obra, onde entra orçamento, compra de materiais e mão de obra. Muitos problemas debaixo do mesmo teto. Cinco razões para chamar um arquiteto. Planejamento põe as coisas no lugar. Com segurança não se pode nem brincar. Fazendo isso você vai economizar. Conforto é bom, não precisa nem falar. O seu imóvel só vai se valorizar. 15 de dezembro, Dia do Arquiteto e Urbanista. Uma homenagem do Conselho de Arquitetura e Urbanismo.